tanto da natureza que a gente tem em casa, a gente tá encontrando aqui, né? Amor, você roubou minha fala. O que que eu vou falar agora? Ela vai ser fala, ele fala. Ela manda eu falar, e se eu falar, é Carol. Mas se ele não gostar, tem que começar tudo do zero? Sim. Não. Quem manda é a mulher. Murcha a barriga aí, Paulo. Eu tô tentando, tô sem ar. Eu quase tenho medo de cair morto. Ou você murcha a barriga ou respira, tem que escolher. Que time, hein, Paulo? Grande. Grande time.